Vamos iniciar a parte de nossa celebração onde a paixão é comungada. Nesta última parte da celebração da paixão do nosso Senhor, vamos receber o pão eucarístico consagrado na missa de ontem. Comungamos Cristo, Cordeiro imolado, para nos mantermos fiéis a Ele
ter forças para vencermos os sofrimentos. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Thank you.
Oh,
conservai em nós a obra da vossa misericórdia, para que pela participação deste mistério vos consagremos sempre a nossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Vamos prestigiar, os jovens estão tão empolgados com o teatro, empenhados, trabalharam, prepararam com tanto carinho, né? Vamos deixar de prestigiar os nossos jovens, né? Que com o teatro eles acabam se evangelizando também. Então, às 19h lá no ginásio, nós teremos a encenação da Paixão de Cristo e lá mesmo nós faremos o encerramento, né? Porque o trajeto é longo para vir até aqui e faríamos e corremos o risco de pegar chuva pelo caminho. Então nós resolvemos cancelar, faremos tudo lá, o teatro e o encerramento. Eles convidam, né, aqueles que puderem levar um quilo de alimento para o teatro, né, eles vão dar esses alimentos para o dispensário e para o avião. E amanhã nós, a igreja permanece fechada, né, não há atendimento paroquial. Mas nós estaremos preparando tudo para a missa da Vigília da Páscoa, que acontece às 20h. E fica aí o convite, né? Não podemos deixar de participar da ressurreição do Senhor. Contemplamos a sua paixão na cruz, a sua morte, também, né, nos alegramos com a sua ressurreição. Então, amanhã, às 20h, teremos a celebração, né, da Vigília Pascal. E no domingo de manhã, nós vamos sair em várias comunidades, cada uma sai em um horário, mas por volta de 7h, 7h e pouquinho, aqui chegando, teremos a missa da Páscoa, né, encerramento de toda a nossa Semana Santa. No domingo de manhã, a missa, o café, né, comunitário, para que nos façamos uma confraternização, né, e depois, né, encerramento. No domingo à tarde não haverá celebração, somente amanhã à noite, às 20h, domingo às 7h. E agora, então, é feita a oração sobre o povo, encerramos também a missa, a celebração, né, com o silêncio, o profundo silêncio de contemplação da morte do Senhor. A cruz será colocada ali embaixo, né, no corredor central. Traremos o odor de Nossa Senhora dos Dores para ficar ao lado do seu filho crucificado. E aqueles que ainda quiserem passar pelo odor de Nossa Senhora, pela cruz, poderão fazer a sua devoção. Que a vossa bênção, ó Deus, desça copiosa sobre o vosso povo, que acaba de celebrar a morte do vosso filho, na esperança da ressurreição. Venha vosso perdão, seja dado o vosso consolo, cresça a fé verdadeira e a redenção se confirme. Por Cristo nosso Senhor.
Já vai. É.